Bom dia, pessoal, boa tarde, boa noite, dependendo do horário que vocês estão vendo o meu vídeo, né? Aqui para mim é bom dia, né? Agora nesse momento que é 11 horas e 55 minutos desse dia 16 de março de 2023, quinta-feira, né? Falo da minha cidade, Guajará Mirim, no estado de Rondônia. E hoje eu quero, gente, falar novamente sobre o computador, né? A última vez que eu falei sobre o computador foi no dia 25, último vídeo, 25 de 2023, 25 de fevereiro, né? Que o título é até assim: comecei a remontagem do meu computador. Gente, mas só que não deu muito rock, não deu certo. Apesar de tudo que eu coloquei nele, foi comprado, digamos, como novo, né? Duas peças deu problema, né? Na verdade, o meu computador mesmo era esse aqui, né? Esse velho aqui, que o botão não presta mais, aqui, ó. Gambiarra, aqui também é gambiarra, ó, entendeu? Esse aqui é o gabinete, né? Então, para fechar, tinha que botar isso aí. Aqui em cima já com parafuso, aqui também, na lateral. Então, esse gabinete. Então, mesmo, eu tenho um irmão que ele me deu esse computador dele, que queimou a placa-mãe. Ele me deu esse gabinete aqui, né? Que tem uns botãozinhos tudinho, ó. Inclusive, ó, tá até ligando, né? Então eu fui testar, ver se a placa-mãe do meu aqui dava aqui dentro, e deu, ó. Tá até funcionando. Tá ali a placa-mãe, tá as peças tudinho. Então, do meu computador velho, gente, não tem mais nada, não existe mais nada. A última coisa que existia era esse gabinete, e agora coloquei todas as peças desse aqui nesse aqui. Inclusive, esse computador nem meu é mais, porque eu já prometi que se ele voltar a funcionar, eu vou dar para um colega do meu filho, que está muito mais a feia situação dele do que a minha, né? Mas acontece, gente, que apesar de a gente fazer, eu acho, 39 dias que deu problema, no dia 7 de fevereiro de 2023, que queimou um HD, que eu pedi as peças, chegou só uma que prestou das três, e aí eu fui colocar a placa mãe, que tá aqui dentro. Deixa eu deitar aqui para vocês verem. A placa mãe é essa aqui, ó. Ela começa aqui, ó. Entendeu? Aí ela vai até aqui, ó. Essa aqui, ó. Essa aqui, essa amarela aí. Aqui. Tá ali a referência dela ali. Asus. Espera aí, gente. PSGC-MX. Então, gente, essa placa eu pedi do Mercado Livre. Passou aí uns mais de 10 dias para chegar. E veio perfeita. Mas
não quis reconhecer essa placa de vídeo aqui, ó. E essa entrada USB aqui, ó, e fone de ouvido também não tava. Deixa eu levantar aqui. Então, essas duas entradas USB que coloca pendrive e esses dois, uma saída aqui, esse verde é saída de som e essa é para você colocar um fone de ouvido, não tava funcionando. E aí eu tive que levar no técnico aqui em Guajará Mirim, dia 2 de fevereiro, e ficou até o dia 11 lá, e ele só descobriu que a peça veio queimada. Então vou dar uma pausa agora e vou desmontar o computador para tirar a placa-mãe para mostrar para vocês. Aí por que que não abriu tela aqui, ó, no monitor? Porque eu, sem querer, acidentalmente, eu mexi numa pecinha aqui debaixo desse ventiladorzinho. Tem um processador do computador. Aí debaixo do processador, o cooler do processador tem um monte de aramezinho, gente, frágil. E eu trisquei ali, talvez, e ele não quer reconhecer o processador e não abre tela. Então o que, que eu vou fazer? Eu vou desligar o computador, vou tirar. Eu comprei uma lupa hoje, né? Vou mostrar pra vocês. Agora eu mostro quando eu for. Eu comprei uma lupa hoje, nos bolivianos, no mercado boliviano, que aqui em Guajará Mirim nós fazemos fronteira com a Bolívia e tem um mercado deles aqui, né? Que vende muitas coisas úteis, né? Então eu comprei uma lupa para ver se eu desentorto esse pino para o processador reconhecer e abrir a tela, e eu ver se eu consigo consertar esse computador para entregar para o menino que eu já prometi. Porque, gente, eu não tenho feito vídeos ultimamente. Eu tenho muitos vídeos para fazer, pelo menos 4 aí, bons vídeos, mas eu tenho dormido muito devido problemas do meu de depressão, né, tomar antidepressivo muito forte. Então eu tenho perdido, bem dizer, o bom de fazer vídeo é de dia, né? E eu tenho dormido muito de dia e tô tendo dificuldade de fazer vídeos. Então, na medida do possível, eu vou, quando eu acordar, que nem eu acordei mais cedo hoje, vou ver se hoje eu faço um, tá? Vou ver se eu consigo ajeitar esse computador, se Deus quiser, daqui a pouco, aliás. Parece assim, gente, eu não sou muito de ficar falando isso não, mas parece assim uma bruxaria, sabe, que fizeram contra mim. Porque aqui, gente, eu mexo com gente pesada, sabe? Pesada satanicamente, né? Políticos, vocês já viram meus vídeos já. Então eu não passo a mão na cabeça de político safado aqui da minha cidade não, e nem tenho medo deles não. E como eles não têm, antigamente, gente, as pessoas era mais menos covarde, né? Quando tinha um problema, um BO para resolver, ela ia pessoalmente na pessoa, né? Hoje as pessoas recorrem à bruxaria para fazer as suas maus intenções, né? Mas eu sou protegido de Deus, né? Apesar que eu tenho minhas falhas, não, qualquer um que achar que fez ou vai fazer bruxaria contra mim, pode afetar um aparelho meu, um animal meu que morre, alguma coisa, mas a minha família e eu mesmo não vai afetar. Eu fico afetado assim, porque atinge as coisas que eu uso, né? Que tá, coisas que já era para ter resolvido e assim continua, assim, tipo que nem um azar, que nem uma maldição em cima. Porque eu comprei tudo novo, gente, aqui, ó, não tem nada do meu computador velho, tudo é novo aqui, ó. Isso aqui é novo, isso aqui é novo, a placa-mãe é nova, isso aqui é novo, isso aqui é novo, aqui dentro, esse HD aqui é novo, isso aqui é novo, não tem nada velho. Esse gabinete era do meu irmão, que ele tinha me dado, eu coloquei as peças, então não tem nada velho aí. Então, tipo assim, você faz tudo para nem precisar em eletrônico, você já compra tudo completo, é só montar. E assim mesmo deu zebra.
Mas eu não sou de desistir. Eu vou continuar na luta e não vou desistir. Vou mostrar para Satanás e para quem acha que está fazendo bruxaria para mim, aqui no Guajará-Mirim, tá prevalecendo, vai voltar, é para quem mandou fazer. E demônio que não. Já vários demônios que tentaram fazer desgraça na minha vida e não conseguem, eles voltam para o inferno e lá eles vão apanhar. E é mais uma pena que demônio vai levar essa. Porque eu vou vencer em nome de Jesus, eu vou entregar esse computador funcionando para o rapaz, em nome de Jesus. E depois, porque eu tenho que recuperar essa placa-mãe, gente, porque eu não tenho mais dinheiro para comprar outra, entendeu? Então, eu até peço a oração de vocês aí, a meu favor, para que eu possa vencer essa coisa, né? Esse mal que quer estar lutando contra mim, para as coisas não dar certo no meu computador. Só nisso mesmo que não está dando certo. E eu não peço nem inscrição, nem nada, nem like, eu peço oração. Para mim, esse é que tem valor. Para que eu possa voltar aqui e mostrar esse computador, gente. 1000%. Porque eu só não entreguei para o rapaz, porque ele não está bom. Eu não vou entregar uma coisa pela metade. Eu só entrego para ele se ele ficar funcionando tudo. Então eu vou dar uma pausa aqui, vou mostrar, aí eu vou desmontar, aí eu mostro para vocês mais detalhe a placa-mãe, ok? Agora é 12 horas e 6 minutos desse dia, 16 de março de 2023, quinta-feira. Vou dar uma pausa aqui, gente, e aí vou mostrar para vocês a placa-mãe. Eu vou tirar aquela placa-mãe lá, vou desligar aqui. Tá vendo a luzinha aí, ó? Isso aí foi o que liguei aí, ó. Agora eu vou dar uma pausa e vou desmontar e depois eu mostro pra vocês. Aí, gente, às 12h14 da tarde já, desse dia 16 de março de 2023, quinta-feira, eu quero mostrar pra vocês o que foi que veio queimado nessa placa-mãe que eu comprei no Mercado Livre. Mas por que que eu não consegui uma outra ou reembolso, né? Porque a outra peça, o HD que veio com defeito, eles me reembolsaram, né? Mas por que que eles não me reembolsaram? Porque tem peças, eletrônicos, celular, essas coisas, que é sete dias só de prazo para você devolver. E eu, quando eu fui descobrir esse problema aqui, ó, vocês estão vendo aqui, ó, queimado ali, ó, tá vendo aí? Pois é, ela veio desse jeito aí. Bom, ela não veio desse jeito porque eu já tentei colocar a pecinha aí, mas aí fica um fusível, tá vendo esse fusívelzinho branco aqui do lado, ó? Tá escrito P160, deixa eu ver se é P. Tá vendo aí, ó? Essa pecinha branca, P160. Pois é, aí onde tá queimado, tinha um do mesminho. Só que quando veio lá do Mercado Livre, já veio queimado, né? Ninguém via nada. Mas aí eu fui olhar na minha placa mãe velha e vi que a peça que queimou aí é igualzinha a essa outra que tá aí, ó. Essa branquinha, esse fusívelzinho, P60. Aí o rapaz lá, eu levei no técnico, ele passou 11 dias lá e ele não quis mexer, né? Ele tava esperando um outro que vinha de uma localidade aí para ele soldar essa pecinha, tirar da minha placa mãe velha e colocar aqui, mas o cara não chegou e já tava... Eu levei esse computador pro técnico dia 2 de março. E ficou até o dia 14, né, de março. E ele não resolveu nada. Então, isso aqui é a vida do computador, sabe? Então,
como eu não se resolveu nada, eu mesmo quis resolver do meu jeito, né? Que eu entendo um pouco também de solda, dessas coisas. Mas acontece que apareceu outro problema aqui agora. Aqui onde eu vou abrir, chama-se o slot do processador. Aí você pergunta, o que é processador? Vou pegar aqui para você ver. Então eu fui ali, gente, pegar o processador. Essa pecinha ela é uma das mais importantes do computador, sabe? Ela determina muita coisa, muita memória, um monte de coisa. Ela é cheia de pecinhas pequenas. E ela é conectada nesses pinozinho aqui, ó. Tá vendo esses pinozinho? Cada pinozinho desse aqui, ó, tem que bater certinho num pinozinho desse aqui, ó. O que acontece? Eu sem querer empenei uns pinozinho desse. Deixa eu pegar a lupa ali que eu comprei. Comprei essa lupa aqui, ó. A bicha suja. Então, deixa eu... Então, tá aí, gente, ó, ó. Tá vendo os pinozinhos aí? Então, esses pinozinhos aí, ó. É que tá refletindo aqui a luz do celular na lupa. Então tá aí, gente, ó. Tá vendo? Então, deixa eu tirar a luz aqui do celular. Agora limpou, tá vendo aí, ó? Tá vendo os pinozinhos aqui, bem no canto aqui, ó? Empenado? Pois é, tem que ficar tudo igual esses outros aí, ó. Aí eu vou ter que trabalhar neles agora pra deixar tudo igualzinho esses outros, pra ver se abre a tela do computador pra mim poder finalizar e entregar pro rapaz. Então é isso aí, gente. Eu vou desligar. Orem por mim. Peçam a Deus por mim, eu tô precisando. Eu quero resolver essa situação e sempre complicando, compro tudo novo. Tô devendo, tô pagando cartão pros outros, que eu comprei no cartão de um amigo. E tentando resolver as coisas para mim partir para outras coisas. Porque eu sou assim, eu só parto para outras coisas quando eu concluo uma, sabe? E isso tá me empalhando a minha vida. Eu não resolver isso aqui, fazer outros vídeos, outros, entendeu? E depois pensar em comprar um computador para mim novo. Depois, né? Porque agora não dá. Então tá aí, gente. Eu peço oração. É o que eu tô precisando mesmo. Agorinha de oração. Você que tem fé em Deus. Meu nome é Neurimar de Lima Viana. Me apresenta aí. Que eu quero... E venço em nome de Jesus, tá? Toda honra e glória seja dada no nome de Jesus. Então, muito obrigado. Tá explicado porque eu não consegui, até agora, concluir, né? Fazer esse computador funcionar. Porque veio duas peças com problema, né? Do vendedor lá do Mercado Livre. O HD queimado e isso aqui queimado. Aqui, tá vendo aqui, ó? Ali, ó. Queimado aqui, estourado. E eu perdi o prazo de devolução. E agora eles nem aceitam devolução e nem reembolso, né? Saiu por uns R$400 ou mais, sim. Agora só se eu não conseguir recuperar, é prejuízo.
E agora eu não tenho um dinheiro para comprar outra placa. Nem quero comprometer, porque minha aposentadoria por depressão já está comprometida demais já com. Eu não vou poder nem ajudar na minha casa aqui. Minha esposa que está aqui, ó, trabalhando aqui, ela faz bolo. E eu não posso comprometer o meu orçamento, que já está todo comprometido já. Então vamos lutar, gente, e orar para que eu vença essa aqui sem precisar gastar, né? Porque eu já comprei novo. Novo não, veio com defeito, né? Mas o restante tudo é novo, gente. Esses pinos aqui, eles não tem culpa não. Eu que empenei sem querer. Mas se Deus quiser, eu vou desempenar. Então é isso aí, gente. Valeu, tá explicado. O motivo do atraso do computador. Já expliquei, hein? Espero do próximo vídeo apresentar o computador já 100%. Em nome de Jesus. Um abraço. Tá bom? Obrigado.